Tem aqui, inclusive, o André Marcília, especialista em liberdade de expressão, destacou que haverá insegurança jurídica no país caso o veto seja derrubado. Ele considera que a é previsão de cinco anos de reclusão para quem espalhar fake news, meu Deus. Fake news, a notícia que o Alexandre decidiu que é fake news. Porque o Congresso está se debruçando sobre um assunto absolutamente importante que eu quero abrir com vocês, que é. O veto sobre uh, a criminalização das fake news. Né? Uh, vou ler aqui a notícia, a notícia é da Gazeta do Povo, está reproduzida no site do Paulo Figueiredo Show. Você pode ler as melhores notícias dos melhores lugares no site do Paulo Figueiredo Show. Então tá aqui, ó. Uh, Derrubada de veto pode criminalizar fake news e empoderar agências de secagem. E eu acho importante falar sobre isso, porque no programa passado. Eu, eu abri uma detalhada para o programa de quinta-feira passada, é um programa bem atemporal que eu recomendo muito que vocês façam. É engraçado que a gente tem um pessoal que cuida do canal do YouTube e às vezes eu escolho os temas e os caras não entendem nada. Falam, pô, Paulo, mas isso aí não, não é o um assunto que está na moda. E o Paulo Figueiredo Show, ele não é um assunto, não é um programa que fala sobre o que está na moda, o que está que sendo discutido. Ele não é um programa como o Oeste sem filtro. Ele não é um programa que é muito bom. Não estou tô, tô criticando aqui, eu como fazia os pingos nos is. O, o Paulo Figueiredo Show é um programa onde a gente utiliza as notícias. Do momento para explicar e exemplificar assuntos maiores. Né? E, e esse é um destes. No, no programa passado, onde eu expliquei sobre as agências de checagem de fato e como que elas trabalham, é, eu, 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 eu fui bastante detalhado nesse assunto. Né? E como que existe um complexo de censura industrial, do qual o Alexandre faz parte, do qual as agências de checagem fazem parte. Mas está aqui, ó. Os parlamentares se reúnem para analisar 17 vetos presidenciais recentes, entre eles o veto 446/2021 do ex-presidente Jair Bolsonaro. Aí a reportagem conta que a história importante vocês conhecerem. Em 2021, o Congresso aprovou a lei tal tal, tal criando os crimes contra o Estado Democrático de Direito. Então, é importante que vocês entendam essas leis que o o Alexandre cita, e que os outros ministros, inclusive os indicados pelo Bolsonaro, uh, usam para condenar velhinho de 68 anos à prisão, elas foram aprovadas, curiosamente, dentro do próprio governo Bolsonaro. Você vê que quando eu faço é, questionamentos à estratégia, não é à toa. Né? É, lei, essa lei, como um todo, é uma lei muito bosta, que deveria ter sido vetada na íntegra, mas, enfim, pelo menos nós tínhamos um presidente Bolsonaro. Que se fosse um outro presidente, se a gente tivesse um, um Haddad, a gente estava roubado, que a lei teria sido aprovada integralmente. Né? Uh, e ele vetou alguns dispositivos. Então, ele sancionou a lei, mas vetou uns, alguns dispositivos, inclusive um artigo que falava de fake news. Então, na, na, no veto parcial do presidente, ele ressaltou que o dispositivo em questão não era claro sobre como a, sobre a conduta que seria objeto da criminalização. E ainda deixava em aberto se haveria um tribunal da verdade, abre aspas, entre aspas, para definir o que seria entendido por inverídico, a ponto de constituir um crime. Diz a decisão do presidente né, no, no, no veto. A redação genérica tem o efeito de afastar o eleitor do debate político, que reduziria a sua capacidade de definir as suas escolhas eleitorais, inibindo o debate de ideias, limitando a concorrência de opiniões, indo de encontro ao Estado Democrático de Direito, que enfraqueceria o processo democrático e, em última análise, a própria atuação parlamentar. Está absolutamente perfeito o que o presidente disse no ver. Né? O que, que dizia a lei? O que, que ele retirou? A Comunicação enganosa, enganosa em massa. O artigo 359-O. O artigo dizia que criminalizava quem promover, é, promover ou financiar pessoalmente ou por intermédio de alguém mediante a uso de expediente não fornecido diretamente pelo provedor de aplicação de mensagem privada, campanha ou iniciativa, campanha ou iniciativa para disseminar fatos que se é Muito mal escrito esse troço, quem escreveu é seminalfabeto, para disseminar fatos que se sabem verídicos. E que sejam capazes de comprometer a rigidez do processo eleitoral. Fatos que se sabem verídicos e que sejam capazes de comprometer a rigidez do processo eleitoral. E, e, e teve outra, outras coisas que o presidente é, vetou. Primeiro, essa parte, é, que é a, a punição para partir fake news, né? É, e você tem também um artigo que criminalizava. O, o, o impedimento do livre exercício de manifestação dos partidos políticos, movimentos sociais, etc então ele vetou um dispositivo que aumentava a pena a pena, a pena e previa a perda do posto de patente para militares condenados por crimes contra o Estado de Direito né? ele, ele previa por exemplo, Bolsonaro vetou também a possibilidade dos partidos políticos promoverem uma ação privada subsidiária, se o Ministério Público não atuasse nos crimes contra as instituições democráticas, né? é, os partidos podiam entrar. Opa, desculpe interromper o seu vídeo, mas desde 2022 eu continuo com as contas bloqueadas e o passaporte cancelado pelo Xandão. Se você aprecia o meu trabalho e tudo que eu faço pela liberdade de expressão, tem um lugar onde você pode se tornar meu apoiador com uma pequena quantia por mês. Acesse www.paulofigueiredoshow.com e torne-se meu apoiador, e aí você vai receber conteúdos exclusivos e descontos nos meus cursos. Ou então, você pode se tornar meu patrono gold e passar a me pautar, tem reuniões comigo, você entra para o meu grupo de WhatsApp, eu uso sempre, o link para tudo isso está aí na descrição. Então, é, tivemos uma, uma sessão de aumentos para crimes cometidos por funcionários públicos, para rejeitar os... É, Crimes não, não por corrupção, corrupção jamais, imagino o PT aprovaria isso, mas uh, uh, aumentaria para crimes de, de crimes cometidos com violência ou grave ameaça, etc. Então, o, o, os vetos do presidente foram corsos. Ele deveria ter vetado a lei como um todo, na minha opinião, uh, e não aberto espaço para discussão atual, uh, mas fez aquele veto. Inteligente naquele momento, o Veto ficou na gaveta, e agora na calada eu vou chamar de na calada na noite. Ele foi colocado para votação, por quê? Porque é, e, e é uma discussão em curso aí é votado, não tem acordo, etc., sai de pauta, mas o importante não, não é, é especificamente isso, mas o que tá em discussão. E o fato de que foi colocado na votação tinha sido ao menos colocado na votação. Na terça-feira, nessa semana especificamente, é porque tá, o Congresso está funcionando em sessão remota. Então é uma, uma malandragem. Os caras fazem de malandragem. Por quê? Eu conversei com vários deputados e senadores, e o que aconteceu foi que o que está impedindo né, a aprovação desse projeto foi pressão popular. Então estava meio que tudo certo para ser aprovado, de repente veio uma enxurrada, um trabalho incrível do Gustavo Gaia, inclusive outros deputados e senadores que trouxeram atenção sobre o assunto. E houve uma enxurrada de gente, uma pressão muito grande nos parlamentares, e o clima mudou. E derrubada de veto é um processo complicado. Né? Então, é, é, ou seja, a pressão popular faz a diferença. Agora, faz a diferença em termos. Porque tudo que foi rejeitado uh, pelo presidente Bolsonaro lá atrás, né, tudo que foi vetado, na prática, ele foi executado pelo STF. O STF continua criminalizando as fake news. Então, você pega, por exemplo, né, a gente teve acesso com, com, com o que foi divulgado pelos Twitter Files e pelo Congresso dos Estados Unidos. As decisões do Alexandre ele escreve bem grande lá em negrito. Liberdade de expressão não é liberdade de agressão. Mas o que é muito esquisito, porque normalmente o juiz escreve nas decisões, ele faz referência assim. Olha, isso é o que diz o Código Penal e isso é o que fez o sujeito. Só que o Alexandre criou essas aspas em negrito que fazem parecer que isso é uma lei. Só que não é uma lei, é uma frase do Alexandre. Liberdade de expressão é liberdade de agressão. É claro que é. E que você seja responsabilizado, não existe. A legislação é muito clara nesse sentido. Até aqui, inclusive, o André Marcília, especialista em liberdade de expressão, destacou que haverá insegurança jurídica no país caso o veto seja derrubado. Ele considera que a é previsão de cinco anos de reclusão para quem espalhar fake news, meu Deus. Fake news, a notícia que o Alexandre decidiu que é fake news. É desproporcional e irrazoável. Coisas que já foram fake news. Nem vou falar aqui sobre Covid. Porque não pode? Que você não desmonetiza o canal. Dá um... Mas quantas coisas que éramos proibidos de falar e que hoje a posição do mundo científico mudou completamente a comunidade mesmo. A é, questão das formas de prevenção, a questão das medidas de reclusão, a questão da eficácia de certos procedimentos médicos, tudo isso foi revisto. Mas na, em algum momento já foi fake news, né? Alguém disse bem, em algum momento já foi fake news que a Terra orbitava em volta do Sol. Né? É, mas a gente pode ir para os exemplos políticos, né? Que o Lula apoiava Nicarágua, que o Lula apoiava Maduro, que o Lula tinha sido descondenado por corrupção. Né? É, então, enfim, no caso. Todas essas, essas coisas, como diz o, o jurista aqui, ele respondeu para ele: não fica claro se a conduta criminosa de quem produziu, publicou ou compartilhou o conteúdo e disse, disseminar fatos que sabem verídicos é ambíguo. O crime seria o agente da conduta saber, caracterizando seu dolo, ou haver desmentidos por agências de checagem, como ocorreu em diversos julgamentos nas últimas eleições. A diferença é brutal. Nesse último caso, seria um imenso risco político da tamanho poder de prisão às agências. Lembrem-se, eu já expliquei aqui detalhadamente no último programa, mas eu volto a enfatizar. As agências de secagem de fato, você procura, faz o meu curso Fim da América, na próxima turma se abrir no final do ano. É, agências de secagem de fato são grupos financiados por globalistas internacionais. Eu estou falando de Jorge Soros, Bill Gates, Pierre Homem, e vários outros. Eu dou em detalhes quem são as pessoas que financiam essa rede internacional de secagem de fato. Então, no final das contas. Você estaria dando com esse projeto de lei o poder nem a grande mídia, mas a bilionários internacionais de decidirem quem vai ser preso ou não no Brasil. Veja que loucura. Agora, é, é, e graças a Deus, a pressão popular funcionou, E, e, e mas fica, a retirada de pauta ou não retirada de pauta, não é isso que decide o jogo. Isso atrasa o jogo mas vocês a, a, a vigilância precisa permanecer e há um outro componente que é importante chamar a atenção que é que tudo que foi retirado reparem, tudo que foi retirado pelo presidente tudo que foi vetado inclusive essa criminalização das fake news na prática o STF fez valer na, na, na canetada Então você vê, militares. Ora, militares perdendo a sua patente. O que aconteceu? Ah, o coronel Naime foi solto. Foi solto, mas teve que pedir baixa. Será que o. O que será? Qual será o destino nas Forças Armadas de todos os militares que estão sofrendo agora? Ou os agentes públicos. O que aconteceu com o Anderson Torres? O que aconteceu? Um, fugiu o nome dele agora o diretor da polícia federal Silviney a polícia rodoviária federal o que aconteceu com esses caras então os efeitos práticos ora o crime de fake news ele acaba existindo na prática então esse assunto em discussão ele é um assunto que escancara o fato de que o STF passa por cima da lei para tomar as suas decisões. Passa por cima da lei, sabidamente. Toma decisões sabidamente legais. Não só decisões que estão fora da lei, onde o Alexandre pega um dispositivo que foi vetado, mas ele cria uma aspas dele próprio e determina que aquilo é lei. Então ele age à margem da lei, que é a definição de um marginal. Mas não só foram deixadas à margem da lei, mas foram. Propositalmente deixadas pelo legislador fora da lei. Como é o caso do PL 2630, onde o legislador, o Congresso, decidiu não dar sequência a isso, pelo menos até o momento, resolveu discutir o assunto, e o Alexandre implementou o projeto quase que copy and paste, copia e cola, no TSE. Então, veja, é o oposto, o Brasil vive uma loucura jurídica, onde é o oposto do originalismo. Né, eu vou aqui entrar em é, hermenêutica jurídica, né, que é, diz como é que os advogados, como é que os juristas analisam as leis. E se tem várias escolas. Aqui nos Estados Unidos, a mais famosa, a escola mais virtuosa de, de, de onde se gabam todos os juízes indicados pelo Trump, indicados pelos republicanos, é a linha originalista. O que, que diz a linha originalística de hermenêutica? Olha que nome bonito, parece até que sou um cara inteligente. Mas diz o seguinte. É, o, o, o jurista, né, o, o juiz, ele deve analisar a lei buscando a intenção original do legislador. E há um componente de subjetividade nisso, porque a gente nem sempre sabe o que quis dizer o legislador naquele momento. E certas leis são muito antigas, de um outro tempo, mas a gente espera que, se houver mudanças, as mudanças venham na sociedade. Qual era a intenção do original do legislador com aquele texto que ele escreveu? A hermenêutica vigente no Brasil não é a originalista, é a teleológica. Então, o que interessa é qual é a finalidade da lei. Ah, a finalidade da lei é punir aqueles que ameaçam a democracia. Então, não importa o que o legislador deixou, o que ele queria, o que ele não queria, eu, juiz, sou o decisor do que pode ser ou não feito. E eu argumentaria que, no caso, os ministros do STF, o Alexandre especialmente, é o anti-originalista. Porque você tem a intenção explícita do legislador, e no caso do presidente, que faz parte do processo legislativo na República, de deixar o dispositivo fora da lei, mas o Alexandre vai lá e faz a vontade dele se sobrepor à vontade do legislador. Então você não precisa de uma reforma do judiciário. Você precisa de uma reforma do direito do Brasil. Você precisa de uma reforma da formação do, dos profissionais, dos advogados. Porque, se não o que a gente vive, é óbvio que a nossa situação, é a judistocracia dos juízes marginais. Para que, que serve, então? Ah, entrou na. Por isso que eu estou dizendo que é menos importante. É claro que é óbvio que é importante não passar, né? Mas por que é menos importante se não passar? Porque. A aprovação da lei, dessa lei especificamente, ela serve para institucionalizar os abusos que já estão sendo cometidos na prática pelo STF. Mas é paradoxal. Porque se eles precisam de uma lei que criminalize, o que é o normal, né? não há crime sem lei que antes o qualifique, o defina, se eles precisam da aprovação da lei, é porque o que eles estão fazendo está à margem da lei. Então, esta lei simplesmente valida o golpe de Estado que já foi dado pelo STF, pela esquerda. Então, eu, de novo, volto a dizer: a pressão popular faz diferença. A gente vai falar sobre a pressão popular aqui. Mas, é, no final das contas, a gente já vive sob a égide desse tipo de coisa. Bem, nós temos aí, tem muita gente que não curtiu o vídeo. Nós estamos com mais ou menos 12 mil pessoas nos assistindo através das múltiplas redes sociais e muita gente aqui que não curtiu ainda, não curtiu ainda o vídeo. Né? Isso faz com que a Jovem Pan esteja nesse momento com 7.700 pessoas assistindo, 8.300, perdão, atualizou aqui. E a CNN Brasil com 10 mil pessoas assistindo. Então, nós estamos liderando a audiência na internet, mas ainda acho que a gente pode liber, liderar por mais se você curtir o canal. Eu sempre fico surpreso com esse negócio de que 30%, 40% das, das pessoas que assistem o programa não estão é, inscritas. Então, pode ver se você assim, está inscrito, ativa o sininho, etc, etc. Eu não deixe de fazer isso, por favor.